Salve, rapaziada, estamos de volta aqui mais uma vez e hoje eu trago para vocês esse maravilhoso software para otimizar desde a raiz o seu PC, beleza? E sem mais delonga, vamos às principais, né, ferramentas aí que vai estar otimizando o seu PC. De maneira que você tenha cuidado quando for usar essa ferramenta, principalmente como eu estou gravando aqui agora, eu tenho que ter maior cuidado com essa ferramenta porque ela pode estar aí desativando aí o gravador, né, velho? Gravador, galera. Então você tem que ver tudo isso aqui que tá aqui do lado, né? E já de cara que eu cliquei pra tá limpando, né? Os resistos, porque fica aqueles arquivos de regedite inúteis, né? Era aqueles arquivos que você não tá sendo usado, só tá ali ocupando espaço, beleza? E outras finalidades aqui, outras funções. Né, tem aqui o desinstalador inteligente para remover programas desde a raiz para não ficar regedite, não ficar nenhum arquivo, de maneira fácil e sem você perder tempo. Com esse software você só vai ganhar tempo, beleza? Mas antes você deve clicar em dos pause break e criar um ponto de restauração aqui em configurações avançadas, proteção dos sistemas, e você vai criar aqui um ponto de restauração para o disco local C e para o disco local D, caso você tenha uma partição aí sobrando, beleza? No meu caso, eu vou estar criando aqui para o disco local C, que é onde está instalado o Windows, tá? Você vai criar, beleza? Vai colocar uma letra, vai criar um, ou colocar qualquer nome e vai estar criando aí um ponto de restauração. Então, se alguma coisa der errado, alguma coisa porventura você tenha clicado sem prestar atenção, às vezes você entender, né, o que está fazendo, e você vai estar restaurando seu sistema vai voltar ao seu que era antes, tá? Então aqui você pode estar marcando remove vestígio, reparar disco, reparar atalho, limpar registro, arquivos temporários, tá? Se eu clicar aqui procurar, vai aparecer várias coisas. Agora, quando você estiver gravando, fazendo alguma coisa importante, cuidado, porque ele vai desativar tudo para fazer a limpeza de forma correta, né? Então tá aqui a limpeza de disco, tem gerenciador de menus, que é exatamente essa barra aqui, galera. Quando você vai aqui, ó, você clica, vem essa barra aqui, você pode estar personalizando essa barra, você pode deixar aqui o que você quer, pode criar um atalho aqui também dessa barra aqui, entendeu? Às vezes você quer ter um acesso mais rápido, entendeu? Eu não vou clicar em reparar problemas, que eu tenho medo do vídeo aqui fechar, entendeu? Aí eu vou clicar aqui em gerenciador de menu de contexto. Você pode estar desmarcando alguma coisa que você acha desnecessário estar aqui nesse menu de contexto, tá? Você quer estar removendo algum desses atalhos aqui, beleza, rapaziada? Tá removendo. E eu aqui no momento não vejo necessidade, mas você deve analisar aí, estudar mais a respeito desse programa. Tem um limpador de registro, você pode estar limpando o registro, tá? Como falei, né? Tem as miniaturas, né? Duplicadas, né? Não digo miniaturas, arquivos. Tem arquivos, né? Duplicados, né? Às vezes você baixa dois software, né? Muitas vezes você clicou e aí você acabou baixando dois software sem perceber, beleza? Nós temos aqui esse programa que ele vai estar eliminando esses arquivos duplicados. Se não me engano, ele deve estar por aqui, galera. Eu estava analisando ele, tá? E eu encontrei ele, eu encontrei ele no canal do Red Global Gamer, entendeu? Que agora é Red Global, né? Foi lá que eu encontrei esse programa aqui, galera, tá? Foi lá que eu vi o vídeo, né? E assisti, gostei muito, né? Tem aqui como se recuperar arquivos, né? Que foram deletados, aqui ele vai fazer uma varredura, beleza? Tem como você também criptografar arquivos para proteger de hackers, né? A assistente de navegador também é outra ferramenta para te proteger de hackers, para estar otimizando aí o seu acesso, né? Acesso de banda, o tráfego, né? Da internet aí, melhorar aí, né? E também vai estar dando mais FPS, né, galera? Limpando tudo isso aqui, né? Aqui é procurar arquivos duplicados, tá? Aqui é uma benção, né? Maravilhoso demais, né? Tá aí. É uma ferramenta em um clique, você vai estar aí. Porque você ficar apagando um por um, dá uma raiva, né? Isso dá raiva, né? Ficar um por um, ficar aí nesse negócio de você perde um tempo, né?
procurando arquivos duplicados, você perde o maior tempo. Então, galera, vai mexendo aqui, tá tudo mastigadinho, entendeu? Tudo que você precisa fazer vai estar na instalação. Quando você for baixar o arquivo, tem coisas aqui que eu não posso mostrar aqui pra vocês, tá? Que a plataforma não permite, tá? Então, você vai estar vendo aí, beleza? Então, aqui eu vou ativar a manutenção automática. Aqui ele vai estar limpando nos horários, tá? Automaticamente, tá? É, remover vestígios de privacidade, desligar ao desligar o Windows. É, ativar a limpeza de correção profunda, entendeu? Mano, isso aqui é uma benção, é maravilha, entendeu? E você aproveita aí, pessoal, e dá o apoio ao canal do Red Global Game, juntamente com... É, ele faz parte de uma equipe chamada RH Creator, né? Equipe Help e Help Red Global, né? Help Tutor, né? Tutor, entendeu? Aí, também, se você gostar aqui, tá vendo nosso conteúdo, né? Também deixa o seu apoio, né? Se inscreva. E é isso, galera. Não vou falar muito, não, senão estraga, beleza? Vocês deu para entender resumidamente, né, como é que funciona, beleza? Muito bom. Tem muitas coisas aqui que eu não vou poder ativar, que se eu ativar vai desligar a gravação. Mas tem até otimizador de memória, que maravilha, né, de memória RAM. Olha que beleza. Olha só, você clica aqui, otimiza, limpa dados. Mano, é... Ele vai deixar seu PC, ele vai... Entendeu? Desbugar seu PC todo, ele vai... O seu PC tá lagado, o seu internet tá lagado, tá pesado. Ele vai tipo formatar o seu PC praticamente, né? Não vai formatar como a gente sabe que formatação você tem que instalar tudo de novo, né? Ele vai fazer uma limpeza de maneira que dá a impressão que o seu PC vai estar sendo formatado. Mas na verdade, ele tá sendo limpo, tá? Então tem desfragmento de registro, né? Tem verificar disco, gerenciador de drives, né? O gerenciador de drives, ele faz o que mesmo, hein? Isso aqui já não sei, galera, mas eu creio que ele deve estar restaurando alguns drives aí que não estejam faltando aí no seu sistema, galera, beleza? Eu acredito que ele restaura aqueles drives que foram apagados durante a formatação, entendeu? Então ele vai estar restaurando aí os drivers que você precisa apagar, entendeu? Sem aqueles negócios de arquivo bat e tal, essas coisas assim, entendeu? Aqui já é completo, entendeu? Então é isso, galera. Eu quero agradecer o carinho da audiência. Tamo junto, um grande abraço e... Valeu, galera. Deixa o like aí se você gostou da novidade.